Tabarão, hora de Pedro Toigo e hoje nós vamos falar de abotinados de verão. Vamos mostrar bastante. Eu já estou a caráter, porque quando a gente pensa no abotinado de verão, a gente pensa naquele sapato fechado, não é, Pedro? E gente, legal, olha como ele é aberto. Ele é o mesmo modelo desse aqui, ele é incrível. E tu não sente que ele, não. Ele não é um sapato quente, ele não é... Não, ele é todo aberto. Ele é todo aberto. E ele alonga a perna, não muito. É, Pedro? Ele é lindo, ele é aberto, então é o único botinado do mundo que a gente coloca e não corta a perna. É só podia ser Pedro Toigo, né? É lindo, né? Bom, falando em abotinados, esse aqui o Pedro também me disse que entra na linha dos abotinados, que é esse sapato incrível. Que ele é um escarpão, cara, tem um estilo até Luiz XV, né? Não, com essa lapela, é esse detalhe na frente. Ele é, eu acho ele um sapato chique, Isso aqui, chique. Sabe o que é? É pra uma mulher chique, uma mulher de atitude. É verdade. Banca, tu não acha? É verdade. Uma mulher que se banca tem que ter um sapato desse, porque ele é incrível. É lindo mesmo. E falar em se bancar, a gente vem pra essa. Essa ela funciona que nem essa que tu tá. Lógico, ela é toda aberta, tem o cadarço, né? Tem as tias. Mas ela abre aqui, a gente ela não abre precisa atrás. Abrir todo o cadarço. E ela é uma... mas o efeito, por exemplo, quem usa é uma usa outra. O efeito sim, da são luz. De verão mesmo. Mesmo, mesmo. São peças que tu pode usar também no inverno. Total. Uma meia. Olha que bacana. Ah, essa, é essa aqui, que a diferença dela pra outra é essa plataforma aqui. Os spikes, ela é linda. Os spikes. Linda. Adoro essa. Claro. Com todos esses diferenciais, só podia ser Pedro Toigo. Essa bota fica tão bonita no pé, ela fica tão chique, ela... Todas essas peças, elas são muito, além de diferentes, elas são confortáveis, com né? Com certeza. E a gente pode escolher a cor olha que quiser. Olha aqui, ó, gente. Pô. Olhem o que é a cartela. É pra morrer, porque daí a gente quer uma de cada cor, Pedro. É, eles... É pra morrer mesmo. Olha aqui. É muito diferente. Dá pra escolher em qualquer cor dessas. Tem algumas peças à pronta entrega, tem igual a essa, tem essa natural aqui no Pedro Toigo. Então corre aqui pro showroom, que fica no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina, com a Hilário Ribeiro, e vamos fazer bonito de Pedro Toigo. Com certeza, é todo mundo, né, tem que usar, é isso tem aí. Que ter um pelo menos. Vai comigo na vinheta? Vamos dar um pulo então, lá. Então tá, vamos lá. De Antonieta aqui no programa. Hoje eu estou vestida Antonieta. Anitta! E tô adorando, gente. E Pedro Toigo. Pedro Toigo, é claro, não é? Toda montada nas nossas lojas. Tô de beco aqui, nas lojas. Isso pra mostrar pra vocês, gente, que a gente pode comprar numa e complementar na outra. Ah, é isso, vida. Gente? Toda vida. Né? E pra provar isso, super. Nós queremos mostrar essa peça maravilhosa aqui da Antonieta. Super essa inclusiva. Essa aqui é uma peça única, não é? Única. É um cropped com uma saia lápis e linda de morrer. Tá muito linda. Não, gente, o que é essa roupa? Tecido maravilhoso, né? O Pedro achou até que a gente devia mostrar uma roupa, porque ela traz muita informação de moda, não é? Ela tá muito linda, tá muito chique. Tem as franjas. O paetê, tem um brilho. Não, os próprios tons, né? Que são os tons da moda agora. Nossa, de nude, o rosé, o azul. E o que que a gente trouxe pra combinar com ela? Morri. Essa aqui. O que que tu acha, Cami? Ah, essas duas sandálias são lindas. Perfeito. Parece que a gente pensou junto, aqui, né? Gente. É verdade. Não, eu vou as duas, contar. Gente, vocês não imaginam, a gente não, não, não combina nada, né? Qual a gente é simplesmente mulher? Traz e pá. Qual é a mulher que não quer sair assim? Me é contem. Lindo. É lindo. Não é lindo isso aqui? Chique. É um conjunto muito chique. E pra uma só, né? Pra uma só, porque... Essa é uma peça única. A gente pode fazer com outros tecidos. Mas não este, outra, não é? É, mas esse... Esse aqui é uma peça exclusiva. E olha, a gente sai, sobe a escadinha, já compra a sandália e a clutch. Já vai. E já sai o look pronto pra arrasar em qualquer evento. É isso é aí, verdade. Gente. Gente, assim, ó, não percam na terça-feira. Tem um super desfile, ó, dos dois. Não é? A gente vai fazer um editorial de moda, né, gente? Vamos. A Antonieta fica aqui no Beco da Barão, junto com o Pedro Toigo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, na Barão de Santo Ângelo, no bairro Moinhos de Vento. E a gente quer todo mundo aqui. Ah, só uma coisa. A Antonieta também faz vestidos sob medida, não é? Vestidos de casamento, daminhas, madrinhas. Todas saem prontas. Todas saem prontas. Desde o vestido coquetel até o vestido de gala. É isso aí, Cami? É isso mesmo. Então tá, a gente se encontra terça.